Galera, estou aqui editando o vídeo pra vocês. E antes de vocês, por favor, vim falar. Gabi, tira a mão do rosto. Gabi, tira a mão da boca. Para de coçar o nariz, gente. É uma mania minha. Eu fico o tempo todo mordendo a minha mão, coçando meu nariz, coçando meu olho. E ainda aqui na Flórida, tá na época de pólen. Pólen é um pozinho que cai das árvores, que dá alergia em todo. 99% das pessoas fica com alergia nessa época. É um pozinho que cai, pozinho verde que cai da árvore. Então a gente tá também na época de alergias. Então, nariz fica incomodando, gente. Eu fico coçando. Isso é uma coisa minha, uma mania minha. Então, por favor, gente. Antes de vocês já comentarem aí. Ai, Gabi, queria mandar rosto. Queria mandar nariz. Eu tô falando logo, tá? Que vai ter aí algumas partes do vídeo que eu tô com o nariz. Eu tô mordendo a mão. Eu tô coçando o olho. E assim, gente, eu tô me cuidando. Eu estou passando o álcool em gel. Estou lavando a mão. Estou seguindo todas as regras que eles estão pedindo. É isso. Só pra deixar bem claro mesmo. Oi, galera. Tudo bem? Bem-vindos mais uma vez no canal. Sexta-feira. São mais ou menos umas 6 horas. Tô aqui na minha mãe, que é minha sobrinha, com meu marido, meus pais, meu irmão, nosso amigo Matheus. A gente tá aqui na minha mãe porque a gente não tem nada pra fazer. Estamos de quarentena, estamos super entediados. Tô aqui na hortinha da minha mãe. Vou mostrar um pouquinho da hortinha dela. Amanhã meu pai faz 51 anos. A gente queria fazer uma festinha pra ele, né? Porque não era todo dia que a gente... Não é todo dia que se faz 51 anos. Mas como esses negócios do coronavírus... Pode jogar. A Ariana tá aqui, ó. Pode jogar aí. Aí como tá esse negócio do coronavírus, né? Não sabemos o que vamos fazer ainda. Você fez xixi? Você fez xixi ou você jogou água no piniquinho? Ok. E não sabemos o que vamos fazer ainda. Gente, eu não tô aguentando isso. Eu sou uma pessoa inquieta. Eu sou muito inquieta. E eu ficar em casa, olha, tá sendo difícil demais. Mas enfim, deixa eu mostrar que eu acho que já falei demais. Olha a hortinha da minha mãe. Aqui tem a mesinha da Ariana no meio. Eu vou levantar, né? Porque eu tô sentada. Ai, que preguiça. Ó, começar por aqui. Olha que bonitinho. Não sei que cada coisa ela sabe. Olha que bonitinha, ela usou pallets pra colocar, né, os negocinhos. Ela comprou o ganchinho aqui, tá vendo? E fez, usou com as garrafas pet, garrafa de água. E ela foi plantando tudo. A tia, e aqui ela usou, fez esse cantinho com o colchão do bercinho da Ariana, como ela não dorme mais no bercinho. Aí ele, a única planta que eu conheço é a babosa, porque eu uso muito. Ah não, esse aqui é pé de tomate também. Mas tem muita coisinha aqui. Olha lá, tem outro pé de tomate. Tem muita coisa. Ela usou bastante caixote, sabe? Pra fazer as hortinhas. Bem legal. Ah, aqui tá falando o nome, ó. Espinafre. Aqui é morango. Ó, tem um moranguinho. Tem várias coisinhas. Oi. Não, meu amor. Não faz isso. Aqui tem... que é isso? Eu acho que é mexerica. Um pé de mexerica. Aí aqui tem um pé de limão, se eu não me engano. Tem muita coisa. E aqui tem um pé de mamão. O pé de mamão dela tá grande, ó. Tem até o quê? Tem alguns mamãozinhos aí. Verdinho. E aqui, ó. Ela anota tudo. As verduras, os legumes, as frutas que ela tem. E a quantidade também, sabe? O pé, quantos pés ela tem. Aí aqui é o que ela precisa comprar, acessórios que ela precisa comprar. Aí aqui tem, ó, os temperos, né, salsinha, coentro, alecrim. E aqui tem os chá que ela também consegue fazer. Eu acho muito legal isso aqui. Eu mesmo, se eu tivesse espaço, eu faria, mas como não tem... E ela colocou essa tenda aqui pra tampar um pouquinho do sol, pra não... estragar e afetar as folhinhas, né? Eu acho que assim, eu até comprei uma mangueirinha, não sei onde... Aqui, ó. Essa mangueirinha, aí tem uma bombinha. Quando ela quiser ligar, molhar as plantinhas, ela só liga essa mangueirinha aqui, ela coloca na tenda, liga e molha tudo. Bem legal, né? Aí tem essa planta pendurada no meio, nem sei o que é. Gente, isso é uma negação. Mas essa é a hortinha da minha mamãe. Oi, galera! Dia 2. Nesse vlog de quarentena que eu tô gravando pra vocês. Tá aqui um ursinho panda. E o Rafa, a gente veio. A gente veio no mercado comprar mais algumas coisas. E hoje também é aniversário do meu pai. Então a gente veio no mercado rapidinho.
comprar algumas coisas e vamos ir pra casa. Tá cheio o mercado. Tem algumas pessoas de máscara, umas pessoas de luva. Mas por enquanto está tudo ok. Para de graça! Vocês vão perguntar, Gabi, mas por que você está indo no mercado de novo? Porque agora a gente está com visita. Chegou um colega nosso do Brasil. E ele vai ficar lá em casa com a gente. A gente decidiu comprar mais algumas coisas. Mais mistura. Mais algumas coisas. Então estamos aqui, gente, ó. Não tô mentindo, tá? Pra vocês verem. Isso não é exagero, as coisas aqui realmente não estão nada. Olha isso. Eu tô no corredor praticamente vazio, o corredor. Literalmente. Praticamente vazio. O que vocês querem mais nessa quarentena? Churrasquinho, né? Mais nada, né? Churrasquinho. Olha esse pratinho dessa criança. Minha cadeirinha. Você entende essa cadeirinha, vai. Vai não, Matheus. Ele tava sentado na cadeirinha. Vai sim. Ah, eu sou uma apoiaça. Tá na vida. Que saco. Você vai lá e fala, olha, chega no banco lá de doação e... Parabéns a você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. 'Cause I can't stop loving you. Lavar a casinha do Frederico. Tirou aqui, ele vai arrumar umas plantinhas, né, amor? Bom dia. Bom dia. Bom dia, gordão. Só no cafezinho da manhã aqui, ó. Ai, que delícia. Tá quente? A gente tá escutando tudo ali. Online, como a gente não pode ir, né? Saímos de casa um pouquinho, né, gordão? Pra dar uma voltinha no condomínio. Exercise. É, a gente veio no correio. E o correio aqui é um pouquinho longe. A gente vem andando pra sair um pouquinho de casa e pegar um pouquinho de vitamina D, né, amor? O marido tá aqui. Sim. Não tem ninguém. A gente mora aqui. Ó, nossa casa lá, amor! Ali, tá vendo a churrasqueira? É lá. Tá fazendo os quadrinhos, tá vendo? Cadê os quadrinhos que tinha? Caiu, eu vou pendurar de novo. Oh, meu Deus. Mas enfim, a gente nunca andou aqui. A gente mora aqui que mais de 7 meses. Eu já corri, né? É, você, mas eu não. Primeira vez explorando. Primeira vez que vocês estão andando aqui? É. Sim, esse condomínio é muito grande. A carta do Google AdSense. Olha, tô tampando o meu endereço, mas aí com o meu nome. Que legal! Tô muito feliz. Eu sou da ilha do coronavírus. Eu recebi a minha primeira carta do Google AdSense. Eu vou tampando aqui meu endereço. Ó, Gabriele Fernanda Clemente. Vou abrir aqui agora. Estou bem ansiosa. Vou também abrir assim. O que quiser falar. A primeira carta a gente nunca esquece, né? Que nem a primeira conta de luz. A gente chora, a gente até chora, mas seria de alegria. Cadê? Venha! Não posso mostrar. Ô, louco, hein? Tem que entrar. E aqui tá a minha senha. E tem alguém, a minha senha chega!
Nós estamos assistindo BBB. A gente tá aqui vendo a prova do bate e volta. E tá nos três últimos palitos, tá? A Isis, o Daniel e o Priol. Que número? É Ivy, não é? Vai, puxa, ela vai! Tchau. Ivy, você tá no paredão. Priol, pelo amor de Deus! Para de ser burro. Mas como eu sou teimoso, eu me conheci da Ivy. Segue os conselhos da mãe. Oi, galera. Hoje é segunda-feira. A Rafa foi trabalhar e mais uma semana sem trabalho pra mim. A gente foi agora no Mercado Brasileiro. Eu comprei algumas coisinhas que estavam faltando aqui em casa. Eu vou mostrar pra vocês rapidinho, porque eu tenho que guardar. Eu comprei algumas besteirinhas mesmo. Comprei uma açúcar que no mercado não tinha mais. Açúcar cristal. Só tinha ela em granulada e eu não quis. Comprei uma canjica. Comprei essa bolachinha aqui, que eu não sei o nome, mas essa bolachinha é muito boa. Comprei uma farofa tradicional, um suquinho de maracujá pra fazer mousse, uma máscara de cabelo, duas traquinas, essa make é a passatempo falsa, uma baduco de chocolate, comprei três saquinhos de pão de queijo e um negocinho de pão de alho. Ó, tá até... Eu tenho que colocar no congelador logo. Gente, olha que dia lindo. Olha esse céu, gente. Tá um verão tão gostoso. Tá começando agora o verão. E tá maravilhoso. Um sol... Olha isso. De rachar. Bom pra pegar uma praia, uma piscina. Como vocês podem ver, ó. O laguinho daqui de frente de casa tá secando. Como o verão tá chegando. Ai, gente, eu só tô aqui sem fazer nada. Eu já arrumei a minha despensa todinha de novo, procurando coisa pra me fazer. Eu fui almoçar com o Rafa, mas eu esqueci de gravar. Eu busquei almoço pra gente no Chipotle. Eu fui lá almoçar com ele no trabalho, como ele tá trabalhando aqui pertinho. Eu fui lá, almocei com ele, voltei pra casa. Tava aqui editando vídeo. Estou sem trabalhar. Mais uma semana sem trabalhar. Felizmente. Mas graças a Deus o Rafa tá trabalhando. Porque se fosse os dois, ai, o bicho ia pegar. Mas como ele ainda tá trabalhando, a gente tá menos despreocupado, né? Entre aspas. Mas é isso, gente. Eu não aguento mais ficar em casa. O engraçado é que quando a gente está trabalhando, a gente quer ficar em casa. Mas quando a gente está sendo forçado a ficar em casa, a gente não quer, entendeu? Parece que quando a palavra está... Quando começa com não pode fazer ou não pode sair, parece que aí que a gente quer fazer e quer sair, né? Mas é isso, eu tô aqui, eu acho que eu vou tomar um sorvete. Não sei se eu vou arrumar a casa, eu tô pensando aqui se eu arrumo ou não. Ai, me contem o que vocês estão fazendo pra passar o tempo, porque eu não sei mais o que fazer, não. Eu preciso lavar meu cabelo, uma coisa que eu preciso lavar é meu cabelo. Só que eu quebrei a minha unha. E tem um pedaço ainda que tá na carne. Tipo assim, ela saiu, metade dela saiu, só que tem um pedacinho que tá na carne. E se eu enroscar meu cabelo ali, nossa, eu acho que eu vou pro céu e volto umas 10 vezes. Porque só ontem doeu. Nossa, mas como doeu? Vocês não têm noção. Eu vi estrelas. Eu fui até a lua e voltei. Doeu demais. E essa é a minha unha verdadeira, né? Mas é isso. Sem nem mesmo o que falar, gente. Ai, que tédio. Comentei com vocês que eu arrumei a despensa tudo de novo. Porque eu tinha deixado algumas coisas lá no quarto de visita, né? Naquele meu sofazinho que eu tenho lá. Só que como nosso amigo tá aqui agora com a gente, eu quis tirar daqui. Porque se a gente precisar comprar mais coisas, eu tenho espaço pra me colocar. E organizei tudo na minha despensa, na geladeira.
E no meu armarinho aqui, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Coloquei os pães tudo aqui. Um pão já se foi, um pão Puma. Eu coloquei o outro aqui já. Fomos no mercado brasileiro hoje. Eu comprei um monte de bolacha que a gente gosta. Aí aqui, ó, eu coloquei os miojos tudo separadinho. Eu coloquei miojo lá atrás também. Aqui eu troquei esses dois potes. Como tinha bastante sucrilhas, eu passei pra esse maior. E a batata palha, que normalmente ficava aqui, eu passei pra cá porque só tem um pouquinho. Eu coloquei, ó, as caixas de salgadinho, bolacha, tudo ali atrás. Arroz, feijão. Arrumei tudo direitinho. Geladeira. Eu nunca guardo nada aqui nesse armário porque fica aqui em cima. E aí, pra mim mexer aqui, eu tenho que pegar a cadeira porque eu sou muito baixinha. Eu coloquei aqui alguns miojos e esse outro saco de arroz aqui também. O freezer tá assim. Comprei bastante pão de queijo. Compramos mais carne, mais coisas. Só enfiei do jeito que coube e ficou. Aqui eu organizei, eu coloquei mais água. Organizei tudo certinho, tá tudo arrumadinho. Na cristaleira, eu passei essa minha saladeira pra cima. E coloquei esses salgadinhos aqui. Pra ficar mais fácil pra gente pegar. E aqui nesse meu closet aqui, eu coloquei... Não repara, porque aqui esse closet é feio. Porque é o do ar-condicionado. Aí eu coloquei aqui o saco de papel higiênico, que é o do grandão, que eu tinha comprado, né? Que eu consegui comprar umas 2 semanas atrás. E o saco de papel toalha também grandão, eu coloquei aqui. Então, estamos bem. Galera, como eu mostrei pra vocês... No último vídeo que eu postei, né, que foi um bate-papo sobre os casos aqui nos Estados Unidos, né, e olha como aumentou. O total de casos agora tá 33.400 casos com o coronavírus e 400 pessoas já morreram. Vamos ver aqui, descer mais para baixo, ó, 449 foram pessoas que estavam viajando para fora. 539 foram pessoas que tiveram contato com essas pessoas que estavam viajando. 32.416 foram pessoas que não sabe de onde contraiu o vírus. E estamos num total de 33.404 casos, pessoas contaminadas. E aqui no mapinha que eu mostrei pra vocês, Nova York ainda continua, é o estado com mais casos. Washington DC deu uma... diminuída, né? Eu vou abrir aqui pra ver como que tá. Eu aperto aqui. A Califórnia, agora que tava em terceiro lugar, tá com 1.709 casos. Aí mostra aqui, né, de todos os estados. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês como que está. Vamos ver. Ó, essa Marshall Island não tem nada. Essas são as ilhas, né? Não tem nenhum caso. Micronésia não tem nenhum caso. New Jersey tá com 1.914. Nova York, gente, olha isso. Tanto de caso que tem ali em Nova York. Pessoas contaminadas. 15.168. Gente, é muitas pessoas. Meu, são muitas pessoas. Eu não sei qual o número da população de lá, mas olha. E o Washington, ó, tá com... 1.996. Vamos ver a Flórida. Eu passei a Flórida e eu nem vi. Eu passei a Flórida. Cadê a Flórida? Flórida, Flórida, Flórida. Pra vocês que não sabem, né? Eu moro aqui na Flórida. A Flórida tá com 937 casos já. Gente, que horror. Só tá aumentando. Ó, deixa eu ver. Tem esse gráfico aqui também, que olha, começou a partir do dia 12 de janeiro e aqui tá até atualizado até o dia 15 do 3, dia 15 de março. Gente, olha como aumentou rapidamente. Meu Deus, é muita coisa. É, não tá pra brincadeira. As coisas estão piorando e eu venho aqui atualizando vocês ao decorrer dos vídeos. Galera, são 4h13 agora. Eu tô aqui editando um vídeo pra vocês, pra me subir agora pra vocês às 5 horas. Eu vim aqui terminar esse vídeo porque eu decidi que eu vou arrumar a casa. Então, eu vou terminar esse vídeo e já começar outro.
Porque literalmente não tenho nada pra fazer. Então se eu não fazer isso agora, eu não sei o que que eu vou fazer, entendeu? O que que eu vou fazer, gente? Eu já dormi, eu já descansei, eu já fiquei no sofá, eu já fiquei na minha cama, eu já fiquei no chão. Eu já deitei lá no, na varanda, lá atrás, no gramado. Eu já fui na minha mãe, eu já fui no mercado, eu já fui na loja brasileira. É, eu já vi meu marido, eu já vi vídeo no YouTube. Não tem mais o que fazer, gente. Ai, meu Deus, enfim. É isso, eu espero que vocês tenham gostado de ter passado esses dias com a gente quarentena, os primeiros dias mesmo, que eu gravei, porque os outros dias eu tô em casa já desde segunda-feira passada, então tem uma semana já que eu tô em casa, assim, direto, sem sair, sem trabalhar pra nada. Então, eu comecei a gravar o meu quarentena mesmo na sexta-feira, porque na outra semana eu estava gravando o vídeo de comprinha, essas coisas pra vocês. Mas é isso, gente. Não sei até quando isso vai demorar, até quando isso vai durar, o que que vai dar, mas eu vou aqui... Eu venho aqui atualizando vocês, conversando com vocês, mostrando como que tá as coisas, né? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e comentar aí embaixo, tá? Beijo. Eu não vou nem encostar a minha mão na minha boca, tá? Pra vocês não comentarem aí. Beijo. Tchau.